Vamos aí, ó. Vamos ver. Aí, agora deu boa. O botão da caixa é do lado de cá. Também não sou adivinha, né, cara? Ah, é os guri, não é o que passa. Aí, ó, virando carreteiro. O que vocês acham? Não era uma má ideia, né? Mas não tem a carteira ainda. O que me falta é a carteirinha. Tá, meus amigos? Vazio, tem uma pressão. Esse aqui já é. Aí. Você tá doido? Ainda vou fazer a carteira pra carreta pra trabalhar num trocinho desse aqui. Certeza. É tesão demais, né? Vim aqui buscar, a gente tava trocando, fazendo uns, né, uns servicinhos, vazamentinho, coisa aradinha. Aí vou levar pra trocar a bucha. Uma bucha não, a bolsa da suspensão que tá furada. E levar pra casa, eu acho. Acho que o Márcio vai carregar de tarde. Não sei. E tudo certo. Aí temos aí em casa, no corre. A gente não podemos sair de casa. Temos, como é que é, em confinamento. Você tá doido. É pra acabar. Aí acordei muito cedo. Eu, o Marcão e o Gabriel. Não, valeu, John. Não posso tomar suco. Fazer uma cruzadinha de marcha. Vamos ver se eu sei ainda. Duvida, né? É, muita gente me pergunta do que aconteceu com o ATV vermelho, né? Que eu tomei lá no Marquinhos aquela vez. Aquela vez eu tomei, fiquei em casa parado um ano e pouco, né? E daí o Martinho arrumou, demorou a arrumar, porque nem trancou a caixa. Esqueci de trazer a caixa. Vendeu o pau frango do Maracujá. Aí daí no fim vendeu, comprou de novo. Vendeu, comprou de novo. E daí depois vendeu de novo. Vendeu pro cara lá de Santa Rosa. Márcio, acho que é o nome dele. Daí o Márcio deu esse fio, o caminhão. Daí o cara vendeu lá pro cara de Orleans, acho que é. Acho que é de Orleans, se não me engano. Ele tá rodando aí. Tá do mesmo jeitinho, mesma altura, tudo certinho. Agora eu não lembro porque tá escrito na bandeira. Nem lembro. Mas esse dia eu vi ele lá no Neo, tá um piazão. O piazão comprou lá. O caminhão é, imagina, o caminhão é zero, né? Na época aqui era 2016, 17, não, bem mais. Né? Nós temos 22, era 2018, 19, por aí. 19, acho que era. É, foi 2019. Zero caminhão. Duas, dois. E vamos aí, acelerar. R$ 390 numa bolsa. Tu é doido.
pra fazer o pis pis de novo. Tá trocado. Cadê? Outro lado pra mostrar. Trocado o sensor do motor. Não, era só a caixa. Olha. O motor tava trancando também. Saí na rampa, tio. Você é louco. Assim, sabe de alguma coisa, né? Aí depois o outro pacote empurra. O que que o outro pacote ia empurrar? O quê? O que o outro pacote ia empurrar aquele lá? Hã? Ia empurrar o quê? Olha a distância que ficou. Olha a distância que ficou. Aqui, viu o quê? É um tapado. Tem que aprender muita coisa ainda. Pra que revirar o pacote? É só uma coisa. Pega essa rafinha ali, ó, e já bota lá em cima dois lá. Que agiliza o transporte. É só um, né? É só um, né? Porque a trave não precisa, né? Não, é dois. Ué, por que dois? Por quê? É só um, né? Por quê? Um pauzinho lá. Lógico que não, é dois, cara. Por que dois? Mas o pacote lá vai do meio pra cá só? Não, mas daí é dois, vai ficar lá. Mas dois, o outro é em cima do outro pacote. Deixa agora que tá vindo. Começar a colocar, gente. Não, vai lá agora. Tá lá. Espera aí. Deixa ser tapado, velho. Não pode ser assim. Nuvens. Tu tem que dizer como que é. Ó, forçou a tampa. Diz pra ele puxar a parte de trás um pouquinho pra lá. E a parte daqui pra lá. Aí, diz pra ele largar aí e empurrar só a parte de cá. Agora diz pra ele empurrar a parte de cá. Tá bom, seu professor. É, tô te ensinando, né, cara? Olha o Murilo. O Murilo, né? Já que eu não posso viajar, eu tenho que dar aula. Vai lá ajudar o cara a abrir a lona lá. A madeira é beneficiada, né, filho? Não pode maior. Lá, aquela carga lá vai mais leve que essa aqui? Bem mais, né? É seca. Já pensou se vira o pé? É bom ter empregado, né? Madeireira Monsovic. Monsovic. Legal esse nome. É igual Vensoslavski. Ah, sobrenome do João? João Vensoslavski. Vossoslavski. Vossoslavski. É tudo igual.